Tudo pronto para você, comandante. Agora abra as asas e mostre o que sabe. Não tem problema. Você ainda pode virar o jogo. Você não dá lock nisso? Acho que não. Eu sempre digo, grandes estratégias geram grandes resultados. Tá pensando em pegar isso aqui, velho, mas eu acho que isso aqui é bom. Eu sempre digo, grandes estratégias geram grandes resultados. Brá. Seus lacaios são poderosos como fogo de dragão. Bora aí. O lendário sapo. Bom, tem tudo que tem de bom no jogo aqui, velho. Não tem demônio. Mechs são nice. É, a melhor build pra se fazer aqui é Mechs, com certeza. Aquela coisa, né? O dragão high rolado ganha de tudo. Elemental não é de todo ruim. Murloc, quando tem mecha, eu tenho meio receio de pegar. Você está na dianteira. Continue firme. Bora. Continuar firme. A gente tá pisando nesse cara. Nossa. Morreu feio. Morreu feio. Brau. Seus lacaios são poderosos como fogo de dragão. Eu acho que é o que usar poder heróico e roletar? Posso roletar e poder heróico também, velho. Tem guardião do bronze, Arara, Atom, mestre da matilha. Tem bastante coisa boa no rank 3. Eu acho que eu vou roletar aqui. Tudo bem. Não era o que eu esperava, mas vai servir. Bam, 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 bam. Quando será que o HS Play vai liberar dados pra gente? Ainda não temos nada. Caralho, mano. Todo mundo tá muito fraco, velho. Esse pessoal tudo na ganância, velho. Porra essa. Bora pisar nesses gananciosos. Forçando composição? Eu literalmente não forcei nada nesse jogo até agora. As coisas estão esquentando mesmo. Então mesmo, né? Eu não tenho elemental. Esse lacaio vai encaixar bem na sua tropa. Vai encaixar bem aonde? Caramba, velho. Isso tá esquisitão, hein? Tchau, sapo. Pega esse par medíocre. Bom, agora não tenho ouro pra comprar isso. Não sei se eu quero dar lock nisso. Eu dou mais um roll humilde mesmo. O
Eu seguro, velho. Seguro esse ourinho aqui. Eu tô forte. Isso aqui é um bom... Uma boa peça, no geral. Tá 20 dias pro mercenário? Ainda? Socorro. Tome cuidado. Esse cara tá perigoso, meu Deus. Socorro. Esse cara tá gigante. De repente, uma pessoa muito forte. Meu Deus, preciso sniper isso. Oh! Ok. Esse hit final foi triste. Perdemos. Ah, oh, também tem o sapo! Ganhamos. Ou empatamos. Boa. Só um pequeno deslize, nada mais. Oh, meu Deus. O bait. O grande bait. Certo, tem o Fera, Mac e só. Bom, isso é muito bom, né? Lá. Vendo, vendo, vendo. Pensando na ordem que eu posso fazer isso melhor, mas isso tá bom. Triste que eu acertei esse buff. Será que eu coloco isso na frente sem ser ganancioso? Não sei, um meio termo ganancioso. Você chegou no topo, mas consegue se manter lá? Ok. Bom hit. Ok, medíocre, mas beleza. Nossa, o cara tá gigante, velho. Mas estamos ganhando, né? Bom hit, ganhamos. Og. Og. Nossa, ele morreu? Não, ele tá vivo. Caralho, mas o que aconteceu com você que você tá mal desse jeito? Só vejo misplays. O que tá acontecendo? O que vocês querem? Vocês querem ban? Tá bom, top ban. Não sei se vocês estão chorando aí. Eu não vi. Acho que isso é bait, né? Eu não lembro de ter cometido uma misplay grave nesse jogo. Caralho, quantos pares essa princesa merece? Bora rank 5 mesmo, né? Isso é nice. Eu preciso de um provocar boladão. Acho que eu jogo bomba fora. Tchau rato, né, na real, velho. Pensando se eu vou desperdiçar todo o meu ouro nesse turno mesmo. Acho que não. Acho que eu só vou roletar uma vez. É. E vou deixar esse buff aqui na mão por enquanto. Quer apostar que esse cara vai ser snipado, Rosângela? Você chegou no topo, mas consegue se manter lá? Vamos ver! Oh, meu Deus, eu queria um desviatron, hein, meu querido? Ok. Ok. Não trola. Ok, está tankando, beleza. Ok. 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 Ah, what? Qual é esses hits, velho? Meu Deus, é os piores hits da história do MasterChef? É. É os piores hits da história do MasterChef. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Tô puto, mas tudo bem. Isso aqui fez diferença, hein? O que você pretende? Caralho, o jogo tá tentando me baitar, velho. Vendido! Mas não deixe de gastar esse ouro. Preciso de um. Acho que eu vou roletar, velho. Barão. Tem que aceitar esse barão humilde, velho. Barão tempo. Não tô tão confiante assim, não. Preciso de algum provocar, velho. Um módulo azucrinático Argus pra ontem. Bora lá, contra uma porrada de Murloc. Imagina barão com sapo, tô imaginando. Era ruim, hein? Você não gosta de nada, na verdade. Se faz de rabugento, mas no fundo é rabugento. Jamais fui aceito de meus... Ok,
Quem tá sendo rabugento agora é você, Pipo. Eu não falei nada. Você mandou isso pra mim falando: ô, oh, foi mal de seu saco, velho. Me adiciona aí na moral? Eu ia te adicionar, velho. Mas você fez isso? Não, porque você é rabugento. Cadê seu Deus agora, hã? Hã? Qual é, mano? Que o cara tá usando o zap, mano? Aff, velho. Ai, meu cu, velho. É de cair o cu da bunda, hein, velho. Olha, o cara me snipe, mano. Oi? Sei lá, mano, acho que eu vou embora, velho. Eu vou embora. Que é isso, velho? O cara meteu um zap, mano. Why? O que você pretende fazer agora? Chorar no escanteio, velho. Nossa, perdi muito, velho. Vamos lá, velho. Please. Bob! Oh, yes, isso é bom. Acho que eu uso o poder heróico mesmo nisso. Faz a lendária composição, né? Quanto ruim, ruim, hein, velho? Ou ruim. Uau, velho. Uau, velho. Ah, não, isso é bom. Vou vender o barão. Que eu vou mudar a minha comp aqui. Lacaio grande saindo. Mãos firmes. E agora, vai dominar os céus? Meu Deus, esse cara tá forte também. Foda, eu não ter tido nenhum desviatron é uma merda, velho. Pelo menos o cara finalmente tá ganhando status, velho. Nossa, nenhum bicho meu morreu aqui, velho. Nice, ele não morreu também, não. Tão bem, eu não sei. Acho que não. Isso foi um bom hit. Ok, preciso snipar isso. Ok, bom hit. Ok, agora preciso que isso morra. Ok, não. Ok, não. Ok, what the fuck? Quase. Eu tô vivo ainda. Dificuldade de cortar cabelo no Photoshop? Tem vários esquemas pra cortar cabelo no Photoshop, ô Victor. Eu posso te ensinar um esquema bem mais fácil. Eu não sei quão bom é isso quando você tem outro. Acho que eu uso o poder heróico nisso pra tentar trincar. Eu não tô vendo porque eu pegaria outro desse. Ok, isso pode me dar uma trinca. Olha, desviatron! Suponho que eu boto. Boto tudo que eu puder, velho. Foda-se. Mas tô meio atrás. Eu cresci muito pouco nesse jogo. Demorei pra começar a crescer com esse cara. Não vai dar tempo. Outro? Pera, isso é bom? Meteu louco? Vou meter o louco aqui, velho. Só não sei como posiciona essas desgraças aqui, velho. Mecanoide, será que eu dou lock nisso? Como posiciona isso aqui, galera? I don't fucking know. Ganhamos? Quem ganhou? Não sei. Agora abra as asas e mostre o que sabe. Não, 4-6, velho. Acho que isso me deixou mais fraco, velho. Isso foi um erro. Bora aí, belo. Nunca critiquei. Os bichos estão crescendo! Que? Qual é? Never luck, velho. Tudo bem, esse cara vai brilhar. Ganhamos, caralho. Ganhamos muito. Pera, what? Tudo bem, ganhamos muito, foda-se. Pera, what? Pera, what? Ele tá vivo? Qual é a chance disso? 50%, fui roubado. Ah, meu Deus. Um morto. São poderosos como fogo de dragão. Como fogo de dragão. Esse é muito bom. Dá tchau pra isso, velho. Isso tá... Não, né? Agora não, com certeza não. Devia ter usado poder heróico nisso. Pego isso aqui com poder heróico.
Yes. Não perca essa trinca. Bom, isso é pra lá de esquisito, mas eu acho que eu faço. Eu tô perdendo potencial buff, entretanto. Mas o que eu vendo? Isso? Eu suponho que isso. Não sei como proceder aqui não, velho. Eu jogo isso fora. Compro isso. Aqui está seu ouro. Idolock? Isso aqui, se eu usar poder heróico, eu não perco status, né? Tenho quase certeza que funciona assim. É bait essa trinca? É um pouco esquisito, velho, mas eu, o amplificador Omega me ajuda muito, então acho que eu tenho que fazer isso, porque meus bichos estão muito pequenos. Eu sempre digo, grandes estratégias geram grandes resultados. Eu preciso, mano, minha mesa tá patética, eu preciso do Omega, galera. Sem o Omega eu não faço nada. Olha o tamanho da minha mesa. O pessoal vai pisar em mim no próximo turno. Então, tipo, eu acho que eu tenho que pegar, velho. Eu tenho dois aprendizes Kangor. Parece razoável. Bora aí. Eu tô perdendo pra esse cara, mano. Socorro! Oh, meu Deus, eu vou perder mesmo. Oh, meu Deus, socorro. Que bom hit. Tô sendo salvo aqui pelos bagres. Pela dança dos bagres. Nossa, tô sendo muito salvo, velho. Ah, oh, meu Deus. Ah, meu Deus, let's go! Bagre OP, mano. É, o Bagre povou um pouco o ponto aqui, mas ainda acho que eu tenho que fazer a trinca. Posso ter enganado, mas sei lá, foda-se. Tem mecanoide fera. Nossa, é uma fera. E a fera morreu. Elementais, velho. Então com certeza eu preciso disso contra elementais. Acho que usar poder heróico era mais certo, mas bora lá. Não veio o que eu precisava. Como é que eu pego isso? Fez a alegria desse. Meu Deus do céu, é difícil, hein, galera. É muito difícil. Jesus Christ. Eu seguro o barão. Sei lá. Vem, barão, de volta. Eu nunca te detestei, prometo. Agora vem isso. Bom, qual é o posicionamento, galera? Isso aqui tá bem ruim, honestamente. Depois eu jogo em cima do... Isso aqui, mano, nada vai morrer, velho. Tá esquisito isso. Tem que ser algo assim. E meus mechs precisam morrer. Eu sempre digo, grandes estratégias. Sei lá, velho. Faço a mínima ideia do posicionamento disso aqui, velho. Eu precisava do Omega, velho. Sem Omega, eu jamais vou ganhar disso. Olha o tamanho dessa porra. Tenente tem Mega Fúria 200. Já era. Keeping Shambles. Oh! Pera! Ganhável? Ganhável? Ganhável pra caralho. Let's go. Let's go. Pera, cadê meu escudo divino? Ai, meu Deus. Oh! Dagobertus em Shambles! Dagobertus em Shambles demais, velho. Se fudeu, velho. Se fudeu, Rosângela. Easy.